Salve salve galerinha! Tudo bem com vocês? Estou de volta aqui trazendo novidades da próxima atualização do Free Fire. E nesse vídeo, tropa, eu vou estar comentando aí sobre a possível alteração que vai acontecer no personagem Otto. Como vocês sabem, né, tropinha? O personagem Otto é um personagem aí que revela as posições de inimigos depois do abate. E tudo indica, tropa, que nessa próxima atualização ele vai ser aí, vai ter algumas alterações nele. Tá bom, tropinha? Então, se você quer saber mais informações do personagem Otto na próxima atualização do Free Fire, este é o vídeo certo pra vocês, beleza tropinha? Então, simbora para o vídeo, galerinha. Bom, galerinha, aqui está a habilidade dela atual no Free Fire. Ele consegue revelar as posições dos seus inimigos até 50 metros, tá bom? O meu tá 35 porque está no nível 3, tá bom? Então, até 50 metros de distância ele consegue revelar as posições de seus inimigos depois do de um abate. E toda a informação é compartilhada aí com seus companheiros. E vale lembrar tropinha que essa habilidade dele dura 4 segundos, tá bom? Então, tropinha, de acordo com os vazamentos que chegou para mim, vai ser o seguinte: em vez de ser 50 metros de distância, né, que ele vai conseguir revelar a posição. Nessa próxima atualização do Free Fire, ele vai conseguir revelar posições até 75 metros de distância. Isso mesmo, tropinha. E a duração dessa habilidade dele vai partir de 4 segundos, agora, né? Para 6 segundos, tropa. Isso mesmo. Então, tropinha muitas pessoas estavam querendo, né, que a Garena fizesse aí, alterações na habilidade do personagem Otto e ela ouviu, tá bom? Nessa próxima atualização, o alcance vai ser maior depois do abate, né? Quando você fazer um abate tropinha, ele vai conseguir aí alcançar seus outros inimigos, aí, que esteja até 75 metros e revelar a posição, tá bom? Atualmente, tropinha ele só consegue revelar até 50 metros, tá certo? E dura apenas 4 segundos e vai lembrar né, que essa próxima atualização vai durar aí. 6 segundos, tropa. Isso mesmo. Então, a habilidade do personagem, ó, oh, tropinha, é bem interessante para a questão de rush, né? É, é, e a duração dele tava muito pouca, tropa. Então, essa duração de 6 segundos, creio eu, que vai ser bem importante na hora do rush, né? É, comenta aí, tropinha, o que você achou dessa alteração no, no personagem. É, eu quero saber a opinião de vocês. E aqui no canal, né, tropinha, eu fiz até um vídeo comparando a habilidade dele, né, com a personagem Evelyn, que ambas habilidades são muito parecidas. Porém, né, tropinha, para o Otto conseguir revelar posições, você tem que fazer o um abate, né? Então já com a Evelyn, não. Com a Evelyn você só ativar que ela vai conseguir revelar posições até 75 metros também. E logo mais, tropa, eu vou fazer um vídeo comparando aí as habilidades dos dois novamente. Pra saber qual vai ser o melhor, né? Dentro do Free Fire. Então comenta aí, tropinha, o que você achou dessa decisão da Garena em alterar, né? A habilidade do personagem, ou seja, foi um, uma melhoria, né? No personagem Otto aí na próxima atualização do Free Fire é, chegou esse vazamento para mim, tropinha. Vai vale lembrar, porém, no servidor avançado eu não tinha reparado se ele tinha é, melhorado, né? Porém, de acordo com os vazamentos, ele vai ser bufado na próxima atualização do Free Fire. E na minha opinião, tropinha, achei bem legal fazer isso com o Otto, né? É, melhorar ele, porque o alcance estava muito menor e agora vai ser 75 metros e vai durar mais, mais tempo, né? E comenta aí, tropinha, se você joga com ele ou prefere jogar com a Ebra. Eu quero saber isso de vocês, beleza, tropinha? Então fica ciente aí, tropa, que logo mais vai ter vídeo aqui no canal novamente, tá certo? E vai ter um vídeo, tropinha, de outro personagem que vai ser melhorado na próxima atualização. Então, para não perder nada, se inscreva no canal, ativa o sininho, porque daqui pra amanhã vai ter vídeo novo aqui desse outro personagem que vai ser melhorado na próxima atualização do Free Fire também. Beleza, tropinha? Então comenta aí o que você achou dessa decisão, Compartilhe esse vídeo com seus amigos e se você é de não inscrito no canal, se inscreva, rapaz, porque aqui tem vídeo diariamente de Free Fire. Tá bom, rapaziada? Então, este era o vídeo, na né? Espero que você tenha gostado, deixa o likezão e tamo junto, é nós e tchau, tchau, rapaziada!